Oi, gente, tudo bem? Chegou para mim caixinha da Avon, campanha 4. Atingi meu objetivo de vendas de R$ 225 e continuo o mesmo valor para a próxima campanha, né? Alcancei aqui 801 pontos para estar resgatando em brindes. Eu não sou de ficar mostrando esse papelzinho, mas quando eu alcanço a meta, eu gosto de mostrar, né, para vocês. E aí eu vou mostrar aqui o que veio. Veio esse saquinho bolha. Eu pedi esse dosador de leite do Mickey, esse é pro meu filho. De cliente vieram essas duas espátulas aqui de cozinha, né? Essa redondinha, melancia, e essa azul, que é assim. Parece ser muito boa, tava num preço bem legal na Moda em Casa. Daí eu pedi um talão de pedidos, que eu já estou sem e eu gosto bastante de usar, né? Para quem tem curiosidade, olha, ele é assim, vem com as folhinhas assim pra gente preencher o pedido da cliente. Daí eu pedi também um kit com 10 sacolinhas de papel, dessa aqui mais bonitinha, né? Parecida com as da Natura. Porque eu tô sem sacola de presente da Avon e eu acho que fica meio feinho, né? Entregar presente na sacolinha, naquela sacolinha que não é de papel, na de plástico. Daí eu comprei essas. Veio essa sacolinha Color Trend, que é brinde por ter comprado máscaras de cílios. Eu pedi esse kit de presente que tava bem baratinho lá no site. É esse hidratante erva doce pro corpo e um creme de mãos. Eu gosto bastante da linha erva doce da Avon, mas esse vai ser pronta entrega, né? Vai ser presente que eu vou estar montando. De cliente, esse Aqua Vibe de maracujá. Nunca vendi desse, é a primeira vez. Daí também veio esse Renew com cor médio, que é o protetor solar, né? E aí ganhava de brinde esse gel de limpeza facial, também da Renew, né? Eu pedi esse gel para cabelo de menino, que é pro meu filho também. Pedi esse batom na cor pimenta mate da Color Trend, que eu vou estar montando um kitzinho também de presente. Pedi essa colôniazinha Frozen, que tava bem baratinha também lá no site, né? Colocando o código dela, o nome dela no carrinho, eu achei bem baratinha essa colôniazinha lá. Vou estar fazendo kit infantil com ela. Veio de cliente um pó compacto na cor bege claro. Eu pedi 4 rolons à pronta entrega, 2 Luísa Brunet Radiance, né? Esses. E 2 de erva doce. Então já veio os 4. De cliente veio um Aclara Dia e um Aclara Noite de 100 gramas, que tava na promoção na compra de dois. A cliente quis um dia e um noite. De cliente também esse gel de limpeza facial da Avon True, para pele mista e oleosa. Ele é bem pequenininho, né? 30 gramas. Pronta entrega, eu pedi 2 sabonetes gel de limpeza facial da Clear Skin. É muito bom, eu adoro esse produtinho. Vocês sabem, né? Quem me acompanha aqui nas aberturas de caixa da Avon sabe que eu sempre peço, e peço de dois, porque geralmente é na compra de dois que ele sai mais barato. Eu pedi também pronta entrega essas 3 máscaras de cílios da Color Trend na cor preto. De cliente, esse Renew Antirrugas, creme facial preenchedor de rugas. E pronta entrega, que eu também vou estar montando um presentinho com ele, esse Petit Atitude.
Dessa vez não veio brinde, né? Veio em duas caixas. Mais de um ano aí que eu já tô vendendo Avon. Veio só em duas caixas, se não me engano, mas tudo bem. Daí veio o Avon, campanha 6, Moda e Casa, campanha 6. Avon comigo. E esse folhetinho aqui, seleção top da Moda e Casa. E esse foi meu pedido de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo.